pessoal, nossa pedaleira, sejam bem-vindos ao canal. Esses são os componentes necessários para montar a nossa pedaleira caseira. A descrição detalhada dos componentes você encontra na página do blog e o link está aqui embaixo na descrição do vídeo. Você não vai precisar de autoconhecimento eletrônica para montar esse projeto, basta saber soldar. Vamos começar montando a protoboard de acordo com o esquema eletrônico na página do blog. Depois vamos quebrar a placa no menor tamanho possível. Vamos fazer os furos na caixa de acordo com as medidas da página. Eu utilizei uma retífica, mas você pode utilizar uma furadeira ou até mesmo ferro quente. Vamos montar os componentes. Não cole a chave ainda, pois vai facilitar para soldar os fios. Para isolar a placa, eu estou utilizando espaguete termorretrátil. Ele é encontrado em eletrônicas e em lojas de materiais elétricos. Se você não tiver, pode estar utilizando fita isolante para isolar a placa. Não deixe de isolar a placa. Com a placa isolada, vamos estanhar todos os terminais dos componentes para facilitar a solda, começando pelo potenciômetro, respeitando as cores dos fios. Agora vamos soldar os fios da entrada, lembrando que os fios devem ser soldados no conector desta forma. Vamos para a saída soldar os fios. Pessoal, não façam isso que eu estou fazendo, eu acabei soldando os fios nos terminais de baixo, mas na verdade são nos terminais de cima dessa forma que vocês estão vendo aqui. Os fios da chave devem ser soldados dessa forma, azul no pino central e vermelho no inferior. Virando a chave, amarelo no superior e laranja no central. Vamos colar a chave com cola quente e posicioná-la de forma que possa ser acionada. Reforçando a cola quente. Com a cola quente, vamos isolar os terminais do potenciômetro. Agora vem uma parte muito importante, é a parte da blindagem eletromagnética. Ela serve para eliminar ruídos eletromagnéticos que atrapalham muito. Para isso, vamos enrolar o papel alumínio em torno da placa e do máximo de fios possíveis. Depois vamos descascar a ponta de um fio com mais ou menos 3 cm e enrolá-lo em torno do papel alumínio. Desta forma aqui que vocês estão vendo. Vamos reforçar com cola quente e a outra ponta do fio vamos ligar ao negativo. Eu estou utilizando o negativo da entrada. Agora vamos organizar e colar o circuito para não ficar batendo, conectar a bateria e fechar a caixa. Para isso eu utilizei parafusos de um molde velho, assim como os pezinhos de borracha do mesmo. Está pronto o nosso pedal de distorção, basta conectar o conector do lado esquerdo, entrada ao instrumento, e o lado direito, saída, ao amplificador ou cubo,